Oi pessoal, tudo bem com vocês? Olha com quem eu estou aqui. Com o Victor, com esse coraçãozinho no olho dele. Tá muito lindo, cara. Tá muito lindo. Muito lindo. Seguinte, deixa eu ver. Tá, eu acho que já sei que vou ter que pegar a carta, vou ter que pegar o item que vou ter que pegar. Já sei, vamos lá, hein? Vamos lá, hein? Enfim, vamos lá, vamos ver. Let's get this done. Let's get this done. Se meu inglês estiver muito bom, eu ganho 30% de bônus de dano enquanto estou atirando. Então vou pegar isso. Muito obrigado. Ó, pá. Pegar. Olha lá o meu coisinho. Vamos lá, hein? Vamos lá, hein? Ó. Ó, já cheguei como? Tirando o cavalinho deles, porque eu não sou obrigado a nada. Ó. Tchau, Makoa. Fernando é o próximo. Você viu o bug? Cadê, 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 cadê? Matei. Mentira, que eu errei tudo. Boa! Ainda dei headshot, hein? Ainda dei headshot. Quero nem saber. Oi, Makoa, tudo bom? Foge não, eu quero ser seu amiguinho. Oxi. Tá negando amizades, é isso? Tá negando amizades? Ó, matei mais um. Cadê, cadê, cadê? Eu não vi pra onde ela foi. Eu não vi, vi, vi. Que, pega, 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 pega. Vai, mata, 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 mata. Mentira que não matou ela, cara. Oxi, cadê? Que loucura. Que loucura, jovem. Que loucura. Boa. Ó, ali. Não, sai fora. Oxi, tá pensando o quê? Ó, matei mais um. Isso? Que é isso contra a minha pessoinha? Ó. Morreu. Ganhamos! Mata, matei! Gostei, gostei, gostei. Vamos lá, hein? Vamos lá, hein? Vamos lá. Eu vou pegar o rejuvenescer também, porque ajuda bastante também, né? Vamos, né? Então tá bom. A gente já chega como? Brincando. Makoa, desculpa, não deu pra te salvar agora. Oi, tudo bom? Ei, meninas, tudo bom? Cadê o Makoa? Tá se escondendo? Por quê? Fernando. Fernando, ó. Fernando, é o Buck ali, ó. Tô ficando louco.
Ih, eu tô ficando velho, tô ficando louco. Nossa, eu errei tudo ali agora, o tiro. Beleza. Ó, tchau, escudinho, tchau, escudinho, tchau, Eve. Quase, Eve. Teve sorte, minha filha. Teve sorte. Bora, bora matar geral, hein? Mano, eu vou levar a melhor coisa agora, de novo. Melhor jogada de novo. Eu acho, hein? Eu só tô achando, eu tô achando. Você poderia ter ativado depois. Mas beleza. Melhor que nada. Oxe, minha filha, tá indo pra onde? Posso saber? Ah, não deu pra te matar, Drogos. Foi mal. Nosca, Nosca. Eu vesguei bonito. Vesguei bonito, mas ganhamos, tá? Muito obrigado. Essa foi fácil, foi fácil, foi fácil. Ganhei a melhor jogada! Ficou a melhor jogada agora! Não! Eu mostrei a minha melhor jogada e caiu! Ah, que sacanagem, cara! Mas enfim, ganhei a melhor jogada, isso que importa. A pose do Victor, tô amando essa pose. Tá muito bonita. Enfim, pessoal, esse foi o vídeo. Se você gostou, dá um like embaixo, se inscreva no canal pra mais vídeos como esse, tá? Ative o sininho pra não perder nenhum vídeo, todo dia tem gameplay. Sempre que tem novidade no Paladins, eu estou trazendo o quanto antes pra vocês. E é isso. Eu tinha esquecido. Até o próximo vídeo. Tchau.